Aí, morre sozinho, mano. Ah, mas pra passar é 300 por hora. Pou. Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Tô fazendo uns testes aqui porque na live o bagulho ficou louco, vocês viram aí que, meu, ficou cheio de lag, né, mano? Eu tô fazendo uns testes aqui, ó. E sem as árvores, sem, né, no modo desmatamento, mano. Tá ficando bem legal pra gravar, tá ligado? Eu tô gostando muito, até pelo desempenho do carro. Então vocês me falam aí, o que vocês acham? A gente manter esse formato aí, até que eu consiga aí descobrir por quê, mano. Eu acho que meu processador não tá dando conta, entendeu? Então, até eu descobrir aí o porquê, ou eu trocar o processador, a gente continuar nesse formato aqui, ó, porque o jogo fica redondinho, tá vendo, ó? Não dá lag, mano, não dá lag nenhum, ó, fica zero de lag no. No caso, não tava dando lag, né? No. O problema é o quê, né, mano? A gente tá usando duas câmeras. A gente tá usando duas câmeras, então as câmeras já puxam FPS pra caramba, né, brother? Eu vou levar a solda lá pro Flertari pra ele colocar os pneus aqui pra gente. Eu vou de saveirinha porque, velho, consigo, mano, não adianta. Então, mano, é o seguinte. Com medo de amassar ela, tem noção? Aí. Qualquer coisa que você encosta, velho. Olha como fica rápido, mano. Tá rápido demais, velho. Sem as árvores e tal, o negócio fica bom demais, mano. Eu tô pensando em gravar agora assim, né, mano? Eu sei que tem gente que não gosta, velho. Mas, mano, vai ficar muito melhor aí pra configurar, né? Pra gente ter uma noção do carro, né, mesmo. Que o carro tava dando pau já, mano. Falei, mano, quebrar, velho. Até que isso aconteça, eu acho que eu vou gravar assim, ó, rapaziada. Porque, mano, por causa de. O jogo tá lisinho. Não tá dando um lag, né, mano? Tem que tomar cuidado com qualquer aceleradinha a mais, mano. O ponteiro do painel ele trava ali, ó. Como se as rodas estivessem rodando, ó. O ponteiro ele trava ali, como se estivesse rodando, né, mano? Então a velocidade que ele marca é a velocidade da roda, né, mano? Não é do. Muito engraçado isso, né, velho? Tem que tomar cuidado pra não perder o escapamento, né, mano? Só como já sujou toda. Ah, a bola veio que veio. Mano, até essa bola mata, velho. Vocês viram aí na live, né, mano? Então, velho, o que eu tô querendo fazer é isso, ó. O jogo fica lisinho, mano. Eu sei que muita gente não gosta, né, mano? Ah, bem, vamos lá. Eu vou levar o. Alguma coisa soltou, hein? E o tanque tá cheio. Dá uma limpada nesse vidro aqui porque não tá dando, não. Então, brothers, mano, mas ó, o jogo fica muito liso, velho. Na moral, mano. Desculpem quem não goste, mano, mas, velho, na moral. Já
É uns cortezinhos aí no, no, na gravação. Eu tô fazendo vários tipos de gravação diferente aí pra ver como é que tá ficando, entendeu? Então por isso que tá dando esses. Às vezes dá umas cortadinhas aí, é normal, velho. Porque tô mudando conforme eu vou gravando aqui, ele tá mudando. Então depois você coloca no automático pra fazer umas mudanças. Então aí o que acontece? Depois você consegue comparar, entendeu? Qual a forma que ficou melhor. Porque depois eu tenho como ter uma noção. Porém, eu tenho uma noção aqui jogando. A jogabilidade já mudou muito, já é outra, né, mano? Já é outra coisa, entendeu? Vou chamar os doidos pra dar uma. O ruim, mano, é que os caras vão pro outro lado, né, velho? Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina? Ai, meu Deus. Ai. Nossa, velho. Ó, esse vai bater. Ai, viado, mano. Os caras é primo, hein, mano. Os irmão. Ajuda aí. Vai bater dessa vez não, né, mano? Aí você quiser acelerar, mano. Puta, que viado, mano. Olha, o brother deu a dica aí do volante, mano. Ficou bem melhor mesmo, viu? Nossa, morreu. Morreu nada. Meio quilo, ó. Nossa, ela dá uma flutuada, mano. Tá dona nervosa, velho. Puta, mano, a melão já vim pra pista. Amelão. E, velho, eu já tentei de tudo que é forma, mano. Pra fazer, ó. Já tentei trocar de versão. Já tentei de tudo pra passar aí dos 300. Como vocês vão ver aí no, nos vídeos, né, mano?
Toda vez que a gente chega nos 300 por hora, não adianta. Eu já saí da beta, eu já saí da. Mano, já fui pra. A versão nenhuma. Então, se vocês tiverem alguma versão aí, que eu consiga estar ultrapassando essa. Essa velocidade, mano. Vocês me falam, vocês me passam aí, porque, mano. Eu quero ver quanto, tá, quanto que a Saveiro dá de final, né, mano? E não tá dando, tá ligado? Eu não tô. Aí, eu viajando, eu esqueço da velocidade, mano. Quando eu tiro a folhagem, velho, o jogo fica tão lisinho que eu esqueço de olhar no painel a velocidade que a gente tá. Então a gente tá conversando, mano. De repente bate 300 por hora de novo e eu morro, né, mano? Vou deixar as rodas no flare, tá aqui pra colocar o. Os pneus de rally, né, mano? Pra. Eu acho que eu já vou pedir a. O ruim é que tem que colocar roll cage, né, mano? Mas tá bom, a gente põe, né, mano? Pra fazer o rally a gente coloca depois. Vê o que que dá. Beleza, beleza? Vou fazer isso aí. Fazer a. Vou bem na moral, mano. Porque toda hora que chega na velocidade. Chega nos 300, velho. O barato espana, mano. Aqui a gente já diminui. Ó, eu tirei tudo, mano. Mas chega nessa área aqui. Começa a dar uns lagzinhos, eu não sei porquê. Vou fazer o processo de limpeza de novo do computador, né, mano? Aquela moral que ela tá baixa, né? Que área de lag, mano. Vou tirar a vegetação, vou ver como é que vai ficar melhor, velho. Caliza. Oi jumaliste, mä kuulin mitä se tei. Tossa on hei 10 pulloa kirkasta, siis aivan niinku paras. É o Gomer Cobra 2-1. Ota toi mun ferkku tosta, et pääset kotiin, mutta tota... Kipeet. Pääsit saatana osin! Certinho, ó. Ai, que bagulho bonito, mano. Ai. Olha que fina, tio. Ai, vai bagulho, mano. Vai vendo. Nossa, tá um circo isso aqui, hein, mano. Eu vou até na moral, velho. Eu não vou chegar em casa, mano. E aí, mano, você não viu entrando, não, velho? Tem buzina, eu realmente a buzina nele, você é louco. E acho que ele bateu, ó, porque
Tá amassado o carro dele na frente, né, ó. Seu João. João fui eu, né, que não olhei, né, mano. Tô olhando o carro da setinha, né, vou pra pista, mano. Ó, já tô chegando na velocidade, mano, não pode, velho. Pô, vocês vão ver aí. Tentei já em todas as versões, mano. Tentei em tudo que é versão, né, mano. Já saí, fui pra 32, fui pra nenhuma, fui pra... E todas as versões, mano, feliz team pelo menos. Todas as versões que eu consigo acessar, mano, chega nos 300 por hora, velho. Ah, não, mano. Ai, minhas cachaças. Será que elas estão no porta-mala ainda? Caiu até a roda, ó, se liga. Ó. Ah, ele tá acabando comigo, velho. Olha, mano. A roda. Olha. Mano. Ó, ó, peguei, malandro, vai vendo, ó, aprendi na cadeia isso, velho. Ah, beleza, beleza, obrigado, obrigado, né, mano, não tem salve porque a gente fez a live, né, mano. Eu nem cheguei a olhar lá, se a live tá, tá pá, mas aí, é louco, velho, abri com tudo. Estamos tentando resolver aí o problema da live, por isso que, né, mano, tem garrafa de cachaça no bagulho inteiro, velho. É isso, eu fui, mano.